E aí, ele aparecia nas novelas lá em casa, eu brincava, falava assim, aí, ó, um dia ele vai estar aqui em casa com a gente. Aí meu pai, para de história, que você que fica inventando? Pedrão, meu Pedrão. Pai, Pedrão. Falava, para de inventar isso, Kira, esses caras da Globo. Ele ficava assim, né? Ficava meio com preconceito, assim. Porra. Enfim, aí, nessa história, 8 anos depois dessa situação do restaurante... Caramba! Eu fiquei solteira também, meio que na mesma época, e dei um Google, né? Fiquei solteira, dei um Google na hora. Google. Eu falei, opa, tá solteiro. Tem que arrumar alguma maneira de encontrar. Chegar. Calma aí, como é que eu faço? Estratégia, deixa eu ver quem é que... Quem é que tem... Quem é que tem aí de amigos em comum? E aí comecei a falar com o outro, ver onde ele tava. Aí nesse dia da Olegário, foi por acaso mesmo, mas aí a lei da atração, né? Eu botei na mente, falei, cara, preciso fazer a lei da atração. Que isso, bicho? Lei da atração. Caiu no Olegário ali com a lei da atração, pensando no cara? Fiquei pensando, fiquei atraindo num pensamento. É destino, mas...